maior broquinho passando aqui na Rua dos Pinheiros. Aí, ó, a chuva espantando a galera. Pessoal marmitando, tomando uma cachaça. Isso aí, domingão, terminando o carnaval. Estados Unidos e treinador do Wesley Snipes. Ah, que lindo, é, na verdade, o Wesley Snipes se inspirou no jogo. Não sei, pode ser. Quem sabe? Se o cara parecia um Calco, mas o Wesley Snipes agora é novidade. Dá uma lente aqui no cabelo. Esse aqui é o filme Blade. Mas... qual conselho aí, pessoal, que tá curtindo a folia? Bom, curta com sabedoria. Aproveitem, mas saiba, depois do carnaval tem, ó, academia, viu? Sei, já você tá esperando, hein? Muito obrigado, cara.